conheceu na universidade, a gente foi estudar em Viçosa. E a gente se conheceu lá, fazendo graduação em História. E a gente faz 5 anos juntos e cada dia mais apaixonado por ele. E foi muito bom. Tem um amigo, professor, cuida de mim. Resolveu que a namoradinha já era amigo, estudava na mesma sala. Aí quando a gente começou a namorar mesmo. Feliz que vem gente de muitos lugares só pro nosso casamento, pra ver a gente junto. E a realização, gente. Tudo isso, não te desse sono pra casar com você, mano. Espero que a gente seja muito feliz. Eu amo ela muito, muito feliz com isso. Espero que saia do jeito que ela fez, do jeito que ela sempre quis. E espero que eu consiga fazer ela muito feliz. Príncipe, obrigado por tudo. Obrigado pela paciência comigo. Obrigado por esse casamento. E é isso. Te amo hoje sempre. Where?